Olá, boa noite! Realmente está brilhando, é porque é um conselho que ideias brilhantes! Aí é bem seca! Oh, você tem good skin, pô! Oh, não! Oh, you got good skin! Traste! Oh, vai tirar! Não, eu não ponho carne na cara, porque a minha pessoa é maravilhosa, bro! Oh, a mãe é ao contrário! A minha vai! Eu não ponho carne na cara, porque eu depois tipo. Aqui no sol, sim, brilha bem aqui, não conta do nariz, brilha bem aqui. E aqui eu tenho um espaço, muito claro. Aqui. Yeah, um espaço, muito claro. Yeah. Oh, eu não sou tão bom, quando o sol bate aqui. O sol quando bate aqui. Só quando vamos lá. Yeah. É que bate aqui, depois do resto. Ei, hey, família, vai dar uma aí, tipo, vamos saber onde já dá uma aí. Hey, go fresh, Miguel. What's up, guys? Tá atrasado. Ah, Miguel. Indira. Hey. Saudades, mano, o que se passa? Não dá tudo fecho. Então, tivemos aqui problemas há pouco tempo. Chefe, estamos a mandar mensagem já assim com o IBAN. Porra, viste? Pela referência, viste? Não, isso é só o IBAN. É, eu posso mandar? Posso, né, mano? Igor Fresh, estamos no terceiro tema, faz favor, tenha bondade. Está a preparar o arsenal? Terceiro tema, faz favor, tenha bondade. Família boa, é assim. Mande só o tema, por favor, que nós temos 14 minutos antes da entrada de Carlos Danda. Carlos Cruz Danda, não é Danda? Carlos da Cruz Danda. Não, depois tem mais um nome, Danda. Não é Danda? É. Tive acesso agora ao bilhete dele. Ah, é? De identidade. Sim. Ou One Design, tudo em dia. Ou lhe aconselhar a pedir. Onde é que está o preto show, mano? Pô, o people não vê o coisa. Mas vocês não leem. Não vê o flyer. Mas não tem um lápis. Então vocês estão aqui nas redes sociais. Mano, tá. Mas vocês não leem, pá. Espera aí. Gostam de dizer que o Danilo é. Epa. Gostam de dizer que o Danilo é rabugento. Tá aí. Filho, está aqui. Tá aí. Eu estava aqui em cima da gente 22 horas. Hoje, 22 horas. Vocês só veem a cara, mandam no chat. Tá aqui. Hoje, olá, 22 lápis, horas, está aqui, leio, 22 pá. Horas. É, cada pessoa com cada preguiça mental, é, pá. Você tem que nos dar a papa na boca, ainda tem que nos ajudar a engolir, pá. Por favor, é sim, porque disseram que a nossa internet não está boa. É impossível. É impossível, a nossa internet, por acaso, é melhor da agora, da Unitel. É impossível. A net da Unitel, conosco, nunca falhou. Vemos bem? É impossível, mano, isso aí é coisa. Não fiquem, nós não ficamos zangados. É só uma lábia. Eu fico muito irritado com vocês. Está feio, mano. Leiam, pá. Leia a leitura, o lápis. Se bem já dizia, o lápis, mano. O lápis. Vamos embora, diretores. Isabel. Eles vão virar muito. Trabalha agora. Isabel. Ok. Chega, Antônio. Sabe que o reflexo é traiçoeiro. Então é assim. Bem, sim, faz favor, participação. Portugal nacionaliza a participação de Isabel dos Santos na EFASEC. O governo português nacionalizou ontem, no dia 2 de julho, a participação de Isabel dos Santos no fabricante português de produtos tecnológicos EFASEC de 71,73%, numa medida horas depois promulgada pelo presidente Marcelo Rebelo de Sousa, segundo a imprensa daquele país, ou seja, Portugal. Esta participação social é dita pela sociedade Winterfell, a 2, com sede em Malta, e é indiretamente controlada por Isabel dos Santos, disse o ministro português da Economia, Cisa Vieira, pelo Luso Jornal Económico. No decreto-lei em que é anunciada, as autoridades portuguesas argumentam, para explicar a decisão, fatos como o da EFASEC estar numa situação de grande impasse acionista na sequência do processo Luanda Leaks, em resultado do qual a participação estava sob arresto. Ok? Pesa-se sobre a decisão o fato da EFASEC ser em Portugal uma empresa de referência nacional, pelo que esta medida garante a salvaguarda de cerca de 2.500 postos de trabalho e a continuidade da empresa. Ok, está até aí, tá bom. Família boa, vamos resumir isto, está bem? Vamos resumir em miúdos. A EFASEC é uma empresa estratégica em Portugal. A EFASEC é uma empresa
de tecnologia, automatismos, etc., em Portugal, que foi fundada em 1948, transformou-se numa empresa brutal. Estamos a falar que Isabel dos Santos comprou 70% das participações dessa empresa. Mais de 70%? Mais de 70% das participações, ou seja, era, controlava essa empresa de forma indireta, correto? Correto. Como vocês sabem, há marcas entre o governo de Angola e Isabel. Tem marcas com Angola. Estão neste impasse de participação para aqui, participação para ali. O Estado português, vendo que Isabel dos Santos não estava a conseguir fazer face às, às despesas que a EFASEC estava a ter, disse o seguinte: mano, como vocês estão em bifes aí entre vocês, africanos, a malta avança e salva esses postos de trabalho, 2.500. Como é que é? Hamacas? Na lei, Isabel dos Santos? Vendeu. Vendeu. Isto chama-se nacionalização. O Estado português chegou, comprou e salvou postos de trabalho. É por aí. Podia ser mais complicado. Podíamos falar mais complicado. Querem mais complicado? Nós tentamos simplificar ao máximo. Eu acho que isso é mais benéfico para Isabel do que coisa. Para o governo português. Cadê o show? Estou no Brasil só esperando. E aí, cara, está no Rio? Está onde você? Está em Brasília? Está em Belo Horizonte? Ou está no Ceará? Está no Rio Grande do Sul? É importante dizer que para o Estado português fosse capaz de comprar, ou pudesse comprar após as ações de Isabel, eles tiveram que desarrestar os bens de Isabel, que eles tinham arrestado outrora, por conta do Luanda Leaks, para poder então fazer a compra das ações. Então, estamos a ver aqui um jogo de interesse, é tipo, bro, do Estado angolano. Mas do Estado angolano, do Estado português também. É tipo, eles arrestam, com base no pedido supostamente da PGR, da Procuradoria Angolana. Mas ao mesmo tempo põe no Cafric, põe ela no Cafric. Yeah. É como se houvesse um conflito de interesse, né? Yeah, do yeah. Gênero, eu arresto os teus bens e depois compro. Compro. Ok. E depois arresto e compro. Tipo, deixa nessa situação em que tu és forçado a vender. Porque se ela não estivesse nessa situação, ela não era forçada a vender. Está vendo? Então, tipo, eu acho que foi uma estratégia bem feita. Pelos dois sítios também. Bom, Angola não ganha assim tanto, Portugal ganha mais. Estás a ver? Porque, tipo, a EFASEC está sediada em Portugal e tem 2.500 e garante 2.500 postos de trabalho para os portugueses. A manutenção, né? Exato. Agora, é triste para Angola ou é um downside para Angola, porque agora a Isabela assim tem mais liquidez para poder lutar contra o seu processo angolano. E hoje aí uma notícia que ontem no telejornal. Morreu. Hoje é uma notícia. Ontem no telejornal, o Procurador-Geral da República disse que não vai negociar com Isabel dos Santos. O angolano? Olá, sim, eu vi que o de Pita Gross disse que a única maneira de se negociar com Isabel dos Santos é com uma assunção. Isso já retirou? Isso foi o que tu leste no jornal. Yeah. No telejornal. Ele falou, tipo, no microfone. Não há negociação. Não há negociação. Agora não há negociação com Isabel dos Santos. Acho que repreenderam lá. É mentira. Yeah. Mas retiraram então a notícia. Yeah. Ou a notícia foi mal. Mal vinculada. Mal vinculada. Complicado. Mas vamos lá. Você disse o quê? Ela recebeu dinheiro. Ah, tem fechado o português, comprou, acredito que sim. Sim. Foi porque as participações eram dela. Sim. Encontraram 280 milhões de euros de Isabel dos Santos num cofre, num banco. No... Epá, essas notícias. Qual é a fonte? Qual é a fonte? What's your source? Agora, quando pusemos aqui essas notícias, tem que ver com fonte. Ela sempre disse não vai negociar. Não vai negociar e oferece a nós. Não, King Sakwaya. Tinha saído no jornal da Angola. No jornal da Angola, não. Na SAP. Exatamente. Eu vi na SAP. A dizer que... negociariam caso houvesse uma assunção dela de culpa. A negociação sobre os bens cíveis, né? Que era essa cena. Se ela tivesse, se ela assumisse as ações ilícitas. Não há lógica a negociar. Ainda não comprou, né? Está aqui. Já comprou. Está aqui, já comprou.
está no Jornal de Angola. Já comprou, já comprou. E a fonte é a... Nós estamos na etapa ao vivo, mano. Não, mas eu tenho que ter alguém falar. Tenho que falar. Sai no Jornal da Angola, já saiu na RTP, a Lusa já reportou. Então, nossas fontes aqui, uma diretora. De fonte da Mato Sérgio, sabe bem. Ah, de fonte, só falta já que o Rui. Me segue aí. Não entenderam essa piada, né? Rui Fonte? Rui Fonte, quem é o Rui Fonte? Quem é o Rui Fonte? Sei. Defesa da seleção portuguesa. Exatamente, só se negociar se eu estou ocupado. Ela acreditar que é inocente, então não há negociações. Está errado, Danilo. Oh, então o Jornal da Angola, o jornal da Angola, a RTP está errada. Nacionalizou. Nacionalizou comprando. É pra pô. Bro, ela fez entrar tipo para nós vermos então. Se calhar estamos aqui. É complicado, né? O Irã disse ao mesmo dia, nacionalizou comprando. Sim, mas não, ele está dizendo que nacionaliza, depois vende. Foi nacionalizada apenas. Bom, tá. Olha o nome mesmo. Posso? Chefe, o governo português, para poder nacionalizar as ações de alguém, o governo português tem que comprar. O plano... O quê? Ao contrário, eles dizem que passa para posse. Não, o que o governo português fez, foi, comprou as ações da Isabel dos Santos para nacionalizar as ações. O que é que ela vai fazer quando nacionaliza? O governo português vai meter a empresa em bom estado financeiro para depois vender, porque nessa altura ninguém vai querer vender, ninguém vai querer, vai querer comprar. Bro. Já, bro, o Estado compra primeiro. Pô, não. Meu Deus, já. Ui. Outra pessoa não disse ao vivo. O Estado nacionalizou comprando as ações. Meu Deus, já. Pô, é. Marcos, ainda não. Calma, só vou passar alguém. Que tá falando que não é isso. Ui, olha só aqui. DW, fonte. Tá na DW. Vê. A decisão do governo português de comprar a participação de Isabel dos Santos na FAC Power Solution. Outra vez você pode ouvir, bro. Ok, pode responder. Não, like, people aqui estão falando que não é isso. É, não dá para explicar. Outra vez você manda. Leiam comigo, e aqui você vai ver o contrário. Fonte DW. A nacionalização pelo Estado português de 71,7% da participação da Isabel dos Santos na EFASEC não apanhou de surpresa os analistas que aplaudem a decisão do executivo de António Costa para salvar a empresa portuguesa. A decisão do governo português de comprar, vou repetir, a decisão do governo português de comprar... A decisão do governo português de comprar, C-O-M-P-R-A-R, comprar a participação de Isabel dos Santos na EFASEC Power Solutions e nacionalizar 71,7% do capital que pertencia a empresária angolano, envolvida em processos judiciais em Portugal e Angola, justifica-se... Não, em Portugal e Angola, pelos processos. Justifica-se pelo grande... relevo social e econômico da multinacional portuguesa. Posso? Guys, eu queria só trazer aqui uma novidade para vocês. Nós agora vamos ser parceiros da DW. DW é uma das maiores fontes de notícias do mundo. Todas as notícias que um agora... Um dos maiores agregadores de notícias. Todas as notícias, eles criam mesmo. Também. Yeah. Todas as notícias que vocês vão ver agora no Anormais, penso que a partir desta semana, a fonte vai ser a DW. A DW é, eu não sei pronunciar bem, Deutsche
O Willem. É a Deutsche Welle. É uma das maiores do mundo. E então vai ser um prazer para nós trabalhar com a DW, porque a notícia aqui na DW tem tantos detalhes. E acho que também vai ser uma cena fixe para nós anormais. Então, queremos contar essa novidade aqui para vocês. Miriam, não pode dizer nós sabemos o que é nacionalizar uma empresa, porque aí tem muita gente que vai dizer que não comprou, tá vendo, né? Que só nacionalizou não comprar. É impossível nacionalizar sem comprar. Primeiro, tu tens que reter as ações e para retê-las tens que comprar ou roubar ou usurpar, fazer não, qualquer coisa. O Estado pode ficar com as ações nacionalizando sem comprar. Você está a pensar que isso é o Estado do Chaves? Não, não necessariamente. Depende. Vamos entrar num assunto. As privatizações. Calma, calma. Vamos entrar para o assunto. As privatizações. O que vai acontecer com as nacionalizações na Venezuela? Aquilo. É o que eu estou a falar. Então, eu estou a perguntar, estás a pensar que isso é um governo do Chaves. O Chaves, aquela nacionalização das empresas do Cosme, então, por isso é que o Bolsonaro se cobre. O Chaves expulsou as empresas de lá, bro, e ficou com aquilo. As empresas não ficaram. Porque imagina, às vezes que tu nacionalizas e a gestão continua a ser daquela empresa. Estás bem? O que aconteceu na Venezuela? Chaves expulsou aquele juiz, isso tudo agora é nosso. Confiscou o mando. Isso não é nacionalizado. Por isso é o que eu estou a dizer. Yeah, mas não tem que comprar necessariamente. Não, tem que comprar necessariamente. Por isso é que não é errado, bro. A confiscação. O confiscar. Por isso é que eu disse. Ah, tu podes nacionalizar. Se não comprar, tu vais roubar, vais usurpar. Ou vais fazer esse mando. Vai confiscar. Yeah, o confiscar. Não mamo certo, não mamo que é parecido. Não é juízo de valor. Não é certo baseado em. Tá bom. Não é lei. Não é lei. A não ser que a tua empresa esteja em condições que, de certa forma... Tu estás a falar como se fosse uma realidade universal quando não é. Tu estás a falar como se fosse uma realidade universal. Tu estás... No que é a norma nos países ocidentais, nos estados de direito normal. Estás a perceber? E eu estou a dizer que isso é a regra, mas não é a única maneira de fazer. Certo? É só isso que eu estou a falar. Existem outras realidades que não há certeza de dizer. Pois não. Quando tu dizes isso é o errado. Não, não é o errado. Não. Acontece. O fato de acontecer quer dizer que é certo. O que é? Não quer dizer que também existe. Não, claro. Mas você quer falar. Também existe, então. Se estamos a falar do que também existe, então essa conversa não vem aqui, bro. Não, a conversa não vem porque eu quero avançar com o preço. Exato. O Dito está onde? O Dito podia estar aqui. Não, mas isso é uma mulher. Everybody can learn. Vamos avançar porque estava previsto. Vamos para esse assunto do parque para falar depois. Mas não podemos acabar esse assunto, meu. O Brecho já está aí. Brecho, já está aqui? Marcos Fernandes, não é verdade? Ou melhor, o Estado português não ficou com as ações da Isabel nessa cena. Não retirou, like that, comprou. Mas, anyways, o Preto Show já está aqui. Preto Show. Manda uma mensagem para o Preto Show. Não está aqui, bro. Que passa, chico? Família. Ok? Vou falar, tipo, vou só, tipo, make sure aqui o seguinte. Família, o Preto Show vai entrar. Eu não sei, alguns de vocês estão aqui, não sei se conhecem o Anormais. Se calhar estão aqui no Anormais pela primeira vez. Muitos de vocês acharam curioso nós convidarmos o Preto Show para estar aqui hoje. Disseram, Danilo, Kendas, vocês vão estar metidos em fofoca, dizendo do gênero. E quem conhece os anormais sabe que para nós o mais importante é a qualidade da conversa. Yeah? O que nós queremos dizer com isso é que o Preto Show hoje vem aqui conversar conosco, como artista, como pessoa, e dar a perspectiva dele de todos os fatos que têm acontecido da nossa maneira normal de ser. Mas, da mesma maneira que nós estamos a abrir as portas ao Preto Show para estar aqui e ele está-nos a dar a oportunidade de conversar com ele, também estamos a abrir as portas
ao C4 Pedro para vir aqui e conversar conosco e dar a sua perspectiva do assunto, numa conversa cordial e educada. Isso é que é o anormal. Dar oportunidade às pessoas de darem a sua perspectiva em relação aos assuntos e debatermos abertamente. Yeah? Então, algo que vocês devem saber é que para esta conversa, os comentários estarão Dani, desativos. Laridu. Desativados. Como é que é, Benga? Benga. Meu irmão, como é que é? Trabalho. Como é que estás a andar? O teu telefone já parou desde ontem? Não, o meu telefone está tocando normal, como sempre. Acordar, fazer business, fazer work. E o teu telefone está a tocar com quem? Quais são as conversas quando te ligam agora? Não, tu sabes que a conversa, na verdade, é amiga, estou contigo e não sei o que, apoio. E aí agradecer às pessoas que estão sempre aí a dar apoio, que conhecem o meu work, de verdade. Mas eu não quero falar sobre esse nome, bro. Eu quero... Antes do teu álbum sair, eu estava a falar com o Jaime. Ele estava a dizer, pô, bro, Preto Show vai lançar agora o álbum digital, porque aquele álbum é um álbum fudido, e tem um bando de participações, e é um international banger. Como é que tu estás a ver a progressão ou a expansão do álbum nessa época, mano? Estás a lançar muitos videoclipes, fizeste o videoclipe do Coça, está muito forte. Aquela dama que você está ali dançando. Curti, boy. Mas estava a perguntar como é que tu estás a ver a repercussão do álbum com esse mambo. Porque não estás a conseguir fazer shows, mas entretanto estás a lançar muitos videoclipes do álbum que está a manter o álbum rato. Não, como é que eu posso dizer? Digital é diferente do analógico, né? Digital é muito diferente. Então, o que é que acontece? O físico é outra cena. Então, na medida em que o álbum saiu digital, graças a Deus, já estamos a quase 1 milhão de streaming só do álbum. O álbum vai fazer agora 3 meses, praticamente vamos para o 4º mês. E estamos a esperar... 1 milhão de stream? Já está quase 1 milhão de streaming. Posso te mandar para mim? Mas em plataforma, em todas as plataformas juntas? Todas as plataformas juntas, que estão no Spotify. Que estão no Spotify, menos o YouTube. As plataformas estão associadas ao Spotify. Yeah. Está quase 1 milhão de streaming e para mim está a correr muito bem. Estás a receber o combo dos streamings em euros ou em dólares? Não, vou receber agora, porque aquilo é de 3 em 3 ou 6 em 6. Ok. Mas estava a dizer, então, por causa dos streaming, estás a conseguir fazer o álbum andar. Kenda, ativa os comentários, deixa as pessoas escreverem, estarem livres à vontade, estamos numa conversa, eu vou desativar o comentário. Não, mas a nossa questão não é essa, mano. A nossa questão é, quando nós estamos com os comentários ativos, tu podes ativar os teus lados, o nosso foco vai sair da conversa. E o nosso objetivo aqui é, de fato, a conversa. Hoje. Yeah, mas não tem problema, vamos focar na conversa. Deixa os comentários. Não vai ficar distraído? Não vamos distrair, não um pouco. Acho que eu vou ficar distraído. Então vamos embora. Então, se estás confortável, nós vamos embora. Tranquilo. Yeah. Está maluco? Vamos. Estava perguntando dessa cena. Como é que tu estás a ver o Tomás lá fora? Quando digo lá fora, está a perguntar Portugal, está a perguntar Brasil. Porque eu sei que tu tens aquela parte, tiraste o Baza, o videoclipe do Baza com a Soraya Ramos, e tens o som com a Anitta, que eu estou à espera de videoclipe, não sei como é que vais fazer esse videoclipe, porque a Anitta é quase impossível de ser encontrada. E não, é quase o problema, não é ser encontrada. Encontrada é porque nós falamos e somos bradas. O problema é que, nesse momento da pandemia, tu sabes a situação do Brasil, como é que o Brasil, nesse momento, está. Então, nesse momento, fica um pouco complicado, e aliás, também, com essa cerca não se viaja, não se faz nada. Então é quase impossível de fazer isso. Eu estou a desfazer os vídeos do pessoal que já está cá. Então, é os vídeos que eu vou despachando, porque depois dessa pandemia eu vou ter que reativar de novo o físico. Reativar o CD físico, porque até o CD físico já está pronto. Pegar o CD físico e poder... E se calhar vamos dar uns toques, reeditar algumas músicas, aumentar mais uma ou duas. Para depois poder tirar para a via, estás a ver? É.
Acho mas que é melhor. Ué, vamos ao Bruxoso aqui, que é a cena do bife, a proporção do bife, essa história de ser quatro feto, fez música a telefar, tu respondeste, não sei o quê. Primeiramente, a pergunta que não quer se calar é: aonde é que tu estavas quando ouviste o bife? Quem é que te ligou e falou, o Preto Show, o C4 do Pedro, fez uma música que me faz? Por acaso ninguém me ligou. Por acaso ninguém me ligou. Estamos no grupo do WhatsApp e aí veio conversar. Epa, Preto Show, vai o álbum. Peguei, ou vai a cena, fui, ouvi. Uma mulher normal. E dizer que nem como é que eu posso dizer? Ninguém pegou, me disse nada. Preto Show pega, vai ao estúdio, faz isso, faz aquilo, faz ninguém. Okay. Ninguém, absolutamente ninguém. Por que que tu achas que o C4 Pedro decidiu te bifar? Por que tu, tipo, da onde é que começa o bife? Por que agora, tipo? É assim, nós, é melhor do que ninguém, há histórias até que nem adianta repetir aqui, porque o pessoal já ouviu no áudio, no meu Instagram, e como vocês também já ouviram. Então, o que é que acontece? Nós temos essa situação que já veio de muito tempo. Yeah. E, tipo, pausei, tivemos cenas e cenas, discussões e discussões, eu pausei. Yeah, só que agora, esse ano em dezembro, que eu não entendi uma cena, que, tipo, estávamos no caso do 4. Yeah, no caso do 4, ele chegou no caixa do 4, cumprimentou todos os people. Não, ele estava sentado, aliás, nós estávamos sentados, ele pegou, levantou, cumprimentou todos os people, veio me dar a mão. E eu peguei e disse, não vou te dar a mão, simplesmente não vou te dar a mão. Porque eu não dou a mão, porque não sou falso, não dou a mão a ninguém. Acho que antes dos homens se darem a mão, já tem um problema há muito tempo, acho que as pessoas têm que pegar e conversar. E depois? Antes de qualquer situação. Depois é que as coisas ficam pausigadas. Yeah, peguei e pausei. Fui fui à televisão, ele tinha ido primeiro à televisão, depois ele falou, disse o que tinha que dizer, eu fui à televisão, perguntaram. O que ele disse exatamente quando vai à televisão? Que eu estou sempre a me meter e nas cenas dele, para a coisa aparecer. Primeiro é que nós fizemos estilos diferentes. Não tem nada a ver. E eu fui ao vivo à tarde, pegaram naquela cena de numeração, e na TVzinha, número de numeração, e aí disseram, C4 Pedro, eu disse, oh, como músico, ele é bom, e isso ninguém pode negar, que ele é bom como músico, é alguém que trabalha muito, e isso tem que respeitar, mas como pessoa, não curto, porque nós não temos feeling. Estás a ouvir, Cano? Yeah. Yeah, como pessoa, não curto, porque nós não temos feeling. Ok, tá-se bem, pausei. E ele foi preparando o álbum e foi deixando trechos do Mambo. Vou falar a verdade, não sei o que, whatever. Foi postando as cenas. Só que tudo isso tem o princípio onde a história começou, que já é uma história de boa de tempo. Já desde a Duga. E vocês até sabem muito bem dessa história toda. Está aí no meu Instagram. Então, o que é que acontece? Chega um momento na vida que, independentemente de qualquer situação, nós queremos audiência na nossa cena. Sim. Então, pouco foi essa cena para dar audiência. Epa, vou mandar bife nesse Suíça, que esse Suíça vai responder e o people vai entrar lá para ouvir o meu álbum. Fez, mandou, e eu peguei e fiz. E as pessoas estão numa, não, Preto Show mandou bife, o teu bife, não tem nada. É assim, quando você se mete dentro de um bife, tu tens que estar preparado como a pessoa vai te responder. Não quer dizer que eu tenho que fazer a mesma linha que tu fizeste. Bife é bife. Se o Jay-Z bifar com linhas do Eminem e Eminem responder a falar da Beyoncé, isso não tem nada a ver. Bife é bife. Eu peguei e respondi. Eu não respondi para as pessoas. As pessoas têm que entender bem. Eu não peguei. E mandei bife para as pessoas pegarem. Não, curti desse. Não, não curti. Daquele som está fixe. Aquele som. Eu fiz direcionado para ele, para refletir um pouco e pensar onde está a meter o pé. Está entendendo? E a quem é que ele quer confusão? Então, e assim, são livres agora de escolher se gosto daquele bife, não gosto disso. E eu, a minha música é direcionada
a ele, não às pessoas. Mas as pessoas são livres de ter os seus gostos. Qual foi a reação? E aqui tu sabes que conosco nós falamos papo reto. Qual foi a reação das pessoas à tua volta? E como é que tu te sentiste com a reação das pessoas à tua volta? Não, a reação com a pessoa da minha volta é top. A reação é muito top. É normal, as pessoas têm fãs. E tu sabes que meus fãs não são muito de internet. Eu queria meus falar um bocadinho disso. Os meus fãs não são de internet, por quê? Vou-te começar algo muito simples. Os meus fãs, primeiro, têm uma capacidade financeira muito baixa. Uhum. E para estar na net, estão no Facebook zero presente, às vezes não, às vezes estão, às vezes não estão. Estás entendendo? Uhum. E houve fãs meus, fã-clubes e não sei o que movimentaram, ah, Preto Show, vamos entrar, vamos pegar, vamos postar, vamos... Eu disse, não, eu não quero envolver nem fãs, nem ninguém, é isso. Eu estou a tratar um por um. Yeah. Mas é normal que tem fãs dele também que vêm para a minha página, escrevem, comentam, deixam as suas cenas. E é normal, mas no final de tudo isso, entanto é que, agora se fosse para o Platina, tem uma nota de imprensa dele, no final de tudo era um destaque. É normal que nós as pessoas, às vezes, estás entendendo? Se fosse a primeira, tipo, a primeira vez, se calhar eu podia não responder, porque era uma mudança de audiência. Mas segunda, terceira, já lá se vão 5 anos. Eu caguei-me dessa cena de audiência do Mambo dele, peguei e lancei. Tu sentes que ele tem, de certa forma, alguma inveja de ti? Porque, como tu disseste, você é um tipo, bazaste para a Tuga, voltaste para a Angola, me encontraste, do género tipo, ele sente que tu tomaste o território que ele antigamente dominava? Yeah. Kendas, vou-te explicar uma cena. Não é só até em músicos, na vida normal. Yeah. Kendas, tu cresceste onde? No Belo Pai. Yeah. Danilo, tu? Matuloso. Vê. Só de vocês dois crescerem nessa zona, e são gajos que estão inseridos, e há possibilidade, e terem o hustle que vocês têm, não é normal, não é típico dos jovens que têm uma estabilidade familiar. Vocês têm um hustle diferente. Estás ainda, né? Então, o que é que você espera de um gajo que saiu de uma província, para vir para Luanda lutar na vida? 2006, que eu entrei em Luanda, ainda fui para Benguela, vivi 3 meses em Benguela, no Cunene 1 mês, vivi no Lubango 3 meses, até voltar para Luanda e estar no Hasla. Niga, é o meu Hasla e o meu trabalho, e como vocês sabem, é bem dedicado, e nós já trabalhamos juntos N vezes. Que eu não sou músico de cremes, de dormir, meter o creme, esperou o dia seguinte para 18, 19 horas acordar e contar com a música. Os business que nós temos, Preto Shows Anormais, nem até música, é outro business de outros negócios. Então, sabes como é que eu sou dedicado? Não é normal um gajo que veio desse game, que saiu das ruas, que saiu das dificuldades, de repente hoje as pessoas olham para o Insta desse gajo, olham para a vida desse gajo, tem casas, hoje tem um carro mais de 50 milhões de quase estacionado aí embaixo. Estás entendendo? Hoje tem isso, hoje tem aquilo, viaja assim, vai ali, está sentado ali na... Isso incomoda. Incomoda as pessoas, estás entendendo? Incomoda as pessoas. E não tens como não ter pessoas com invejas dentro do teu circuito. Não só dele, dentro de pessoas. Por isso é que vocês dificilmente me veem, tipo, estou a andar com músico. Porque as pessoas do mesmo setor, nós podemos até ser músicos e nos amamos de verdade. São poucos colegas nossos que pegam e se contentam assim. Não, porra, estou com esse nigga tem isso. Por isso é que às vezes vocês dão conta que eu às vezes vou pegar e buscar. Agora nesse meu álbum é que eu peguei e pus pessoas conceituadas a participarem no meu álbum. E o Biura que já anda comigo há muito tempo. Mas as minhas músicas antes, sabem que eu vou buscar o puto que agora está a brilhar, puto que ninguém lhe conhece, tipo que ninguém sabe quem é, tá entendendo? Eu busco as pessoas porque eu tenho feeling e gosto das pessoas. Então, nesse Mohasla, e esses putos que estão a ver agora também não têm aquela inveja, aquela cena. Imagina, de repente, tu calculas, porra, eu estou no mercado há 8, 9 anos. Esse gajo entrou agora no mercado. Como é que em pouco tempo no mercado atingiu essa cena? Kendas, niga, você sabe que para eu ter o que eu tenho, niga, sem suporte de nenhum people, não é coisa leve.
E não é só música. Então, chega um momento na vida que nós paramos assim e olhamos. Porque não é mais uma cena de luta do um e... Essa luta não é só dele. É circuito. Se tu vês, tem portais, tem gajos. Estás entendendo? Tem gajos dentro desse circuito. E tem gajos que nós conhecemos, né? Adianta falar nome, que estão a fazer memes, a postar na página, a mandar. E são gajos que dia comem conosco. Dia... Mas isso também foi bom. Para destapar a posição de muitos haters que olham para a tua cena e ficam tipo, estão a te dar props. E atrás de tudo, estão a fazer essa cena. E eu sou um gajo direto. Você me conhece. E eu estou a dar dica assim. Eu ia perguntar exatamente isso. Tu achas que pela tua maneira de ser, que é extremamente frontal, isso até certo ponto causou alguns problemas com certas pessoas que hoje em dia tu começas a ver quanto mais o teu sucesso sobe, mais essas coisas começam a aparecer. Como é que tu lidas com isso, com o fato de tu seres uma pessoa frontal e incomodar muitas pessoas? Yeah, eu vou dizer algo muito simples. Para tu ver. Tu pensas até certo ponto em mudar a tua maneira de ser? Danilo, eu vou mudando aos poucos, sabe por quê? Porque chegou um tempo no game que eu no game luto sozinho, né? Tem umas pessoas que estão de lado, que me dão suporte e que tu sabes que não é aquela cena de estamos no game todo mundo. Porque os meus pessoas que dão-me suporte também têm as cenas deles a fazerem, que não é muito envolvido a música. Então, o que é que acontece? Isso já é uma cena. E que se tu vês, as pessoas que vão comentar, as pessoas que vão escrever, já não é uma cena de as pessoas irem pela verdade ou irem pela cena que está a acontecer. É uma cena de tipo, niga, esse gajo nos últimos tempos, eu vou te perguntar assim de cara, nos últimos tempos, qual é o meu posicionamento que tu viste no game? Estou no game de pé, Danilo. Todos os anos tem hit, tem cena. O ano passado fiz poker. Tá entendendo? E é tipo, niga, esse gajo que não está conosco, não está no nosso meio, pausa. Como é que esse hit está chegando até esse level? Então, isso já é uma associação de people. Acreditas que ontem, no estúdio, nós estamos a fazer cena no estúdio, tá entendendo? E já tinham pegado o informado, olha, vai falar disso, isso não som. Tem reira dentro do circuito, mas é normal. Tá entendendo? Mano, eu sinto honestamente, e eu fiz um vídeo sobre isso na minha página hoje, que na posição que tu estás hoje, nada que tu vais falar aqui hoje vai mudar a mente das pessoas que já têm na cabeça. Não, deixa-me só terminar. De que já tem na cabeça que o Preto Show é isto ou é aquilo. E isso mostra muito o que é a nossa mentalidade enquanto angolanos. E eu nem estou a falar aqui de tu teres falado na música ou do C4 ter falado isso ou aquilo. Eu estou a falar do facto de como é que as pessoas se aproveitam destes momentos para mostrar quem realmente são. Para falar, ah, tu és um palhaço, tu estás a falar à toa, mas quando vem o Preto Show, batem palmas e dizem, não, Preto Show é um grande adágio. Eu quero que nós, enquanto jovens, façamos essa reflexão. Estás a ver? Tipo, o que é que tu ganhas? Ok, uma coisa é criticar. Vou criticar a tua música, vou criticar o C4 Pedro, vou criticar o Preto Show. Outra coisa é a maldade que se cria. Quando, por exemplo, as pessoas dizem, estás a ser mimoso. Estás a saber? Por exemplo, qual é o mais querido aqui na banda? Yeah. E essa é uma próxima banda. É o funk da aplauda ou o funk te espiga. Está a ver? Tipo, imagina. Tu, se fizeres agora um exercício bem rápido, vais para as fotos amigas do Preto Show e vem tentar comentar. São as mesmas pessoas da tá a mesma pessoa. As mesmas pessoas que estão a falar, pô, que tenha, não sei o quê. São exatamente as mesmas pessoas que tu se postas nos comentários, nos outros comentários, na última foto que tu postaste, é uma conta, levaste. É uma conta, entendeu? Então tu vês, tipo, existe aqui um contrassenso naquilo que são os fãs angolanos, bro. O fã angolano não é teu fã, é fã do teu momento. Dizendo o quê? O fã angolano não é tão fã enquanto pessoa, não é fã do Preto Show, é fã do momento do Preto Show. Yes. O momento do Preto Show está aqui, do Preto Show está aqui, então também sou fã do Preto Show, vi a luta do Preto Show. Porque agora a moda é ser fã do Preto Show. Fala pra yeah. Quando não, o Preto Show já não estiver errado, ele já não é fã do Preto Show, bro. Tá absurdo, não, vou te explicar. Alguém aqui diz, Danilo tem que haver contraditório, e uma rapaz disse, um rapaz disse, tem que haver contraditório. Nós aqui no Anormal somos a favor do contraditório. Mas nós temos ao mesmo tempo que trazer à colação certos tipos de atitudes que todo mundo sabe que existem, mas o artista é bode expiatório para essas atitudes. Tu, Danilo, vou... tem que haver contraditório. Tu estás a dizer, eu posso falar o que eu quiser, porque eu não tenho que gostar de tudo. Certo. E não é bem assim.
Danilo, vou dizer uma coisa. Nós ficamos aqui a lutar, a fazer confusão. Não, tem agora o Covid, vamos pegar, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. O que, que acontece? Nós esquecemos uma cena que se chama fome. E a fome é a maior doença do mundo, é pior que Covid. E o que, que acontece? Os meus fãs, que ainda só posso dizer assim, os meus fãs olham para mim, para além da música, como um gajo motivador. Tá entendendo? Olham para mim como um espelho. Dizem, porra, como é que esse gajo não teve oportunidade? E hoje conseguiu dobrar esta situação. Eu sou um dos gajos, você sabe. A minha inteligência não é especializada. Tá entendendo? Eu não tenho faculdade. A minha inteligência é apenas uma inteligência com capacidade de poder entrar em ação. Tá entendendo? Uma inteligência de conhecimento. Mas o que, que acontece nisso tudo? Na medida em que eu fui andando e aprendendo, eu desligo às vezes para saber como é que é isso, para ler uns livros, para andar cenas de vocês. Eu sempre disse, foram uma das pessoas que conseguiram realizar um dos meus sonhos. Me pôr a fazer uma palestra na Lusíada, numa faculdade. Um gajo que não tem faculdade e vai para uma faculdade, faz uma palestra e motiva pessoas. Então, os meus fãs são esses hustlers. Por isso é que se dê conta, os meus álbuns, eu nunca peguei e vendi os meus álbuns. Meus álbuns, sempre troquei com donativo para poder ajudar as pessoas que têm fome. Porque eu sei o que é isso. O que é passar fome, não ter onde viver, necessidades na vida. E eu sei o que é isso. E hoje, graças a Deus, tenho condições. E, tipo, olho para esses bens materiais hoje, que a mim não significa nada, o que vale love pelo people. Então, eu fiz o meu game dentro do game angolano, um game diferente. Comecei por um game, que é game de trocar os discos com donativo, com toneladas e levar nos lares. Começar um game diferente, de fazer shows no bairro, às vezes, sem cobrar, de fazer tour, estás a entender? E de vender a minha cena da forma que eu faço as minhas músicas e canto as minhas músicas. O que é que acontece? Eu não segui o padrão normal do game angolano. Certo. Eu apenas fiz um padrão de game diferente. Então, o que é que acontece? Tem pessoas que estão de pé dentro desse game, fãs, que olham e dizem assim, porra, mas esse preto show não canta nada, não faz nada. Porra, como é que esse Wii está chegando até aí? Então, essas pessoas só ficam de pé à espera do motivo para poder criticar o nosso game, para poder falar mal do nosso game, para entrar, para poder deixar cair o nosso game. Mas graças a Deus, na minha luta sozinho e com pipos que me dão força, um gajo está aqui de pé e vai mantendo, porque no final de tudo, a música um dia vai passar, nós estamos aqui, já teve cotas que nós encontramos dentro do game, que hoje estão pausados, nós amanhã vamos estar pausados nisso. Então por isso é que eu nunca pus o foco assim a dizer que não, a música até a morte dentro do nosso game da Angola vai funcionar e vai me dar estabilidade até a morte. Por isso é que eu pego todos os dias, saio de manhã para ir trabalhar. Porque isso vai passar, essa fama vai passar, esse bife vai passar. Então, eu estou um pouco me lixando para isso. Vamos avançar, porque penso que essa é a última vez que nós estamos a tocar nesse assunto. De fato, porque agora o que conta é o raço e é o trabalho. Daqui para frente, mano, quais são os planos? Não, aqui para frente eu estou a fazer as minhas cenas, vou continuar. Danilo, porque eu vou dizer uma coisa. Eu lutei tanto, até deixa eu já falar aqui em primeira mão, lutei tanto nesta quarentena a montar um programa. Graças a Deus, amanhã vai passar a cena do programa e eu vou postar, que é um programa SOS Music. É um programa de conversa e que tem um número que as pessoas ligam para receber cesta básica. Não estamos lá a exibir quem está a sofrer, é isso, fulano, ir lá pegar, filmar, não. As pessoas normais pegam, mandam mensagem. Olha, eu sou a fulana X, o meu nome completo é XXX, preciso de uma cesta básica. Vai lá para o estúdio, pega. E nós estamos a fazer um plano de oferecer dia 400, em cada programa, 400, 500 cestas básicas, alimentar 500. O programa vai passar aonde? O programa vai passar na Afro Music. Vai passar em cinco países. Vai passar em cinco países. E para mim é a cena que nos últimos anos eu fiz e que me senti muito orgulhoso. Entendes? Porque tem muita família que está com fome e que não tem o que comer e não sabe onde pedir cesta básica. Então, queres pedir cesta básica? Manda mensagem ao programa SOS Music. Tens a tua cesta básica.
Good. Bro, quero saber de uma cena que é engraçada, que eu quero dizer aqui. Os bacongos, é suposto que os bacongos sejam bons unidos. Os bacongos não são bons unidos. Você lá em Cabinda não são todos irmãos? Somos, sim, todos irmãos. Ela é bacongo? Você é bacongo? Sim, só. O Sepa do Pedro também é bacongo? Sim. Você, cada um, você pode buscar feitiço num lado, isso vai sair bacongo. Olha, eu imagino. Aí tem que levar o terceiro, mas terceiro, ué. Vocês são bacongo? Olha, meu velho, como é que tem bacongo lá no lugar? Alguém tem que ver a frase igual a isso. Um não, bacongo mais velho. Tem que ver um soba da aldeia. Pra ver se mamo, porque, porra, se você fazer o mesmo feiticeiro, um vai parar. Porque... Mesmo feiticeiro, não pode ver o bonito, pá. Pro meu mamo. Não, Pedro, vou te dizer. Não, as pessoas não são iguais, as pessoas são diferentes. Tá, claro, tá mudado. Mas é essa cena que dizem no game que eu tenho um feitiço, mas assim feitiço que é para te manter, é para as pessoas chegarem e te aplaudirem. Hã? Mas feitiço vai dar em quê? Qual é a lógica de ter feitiço? De ter não, mas as pessoas apegam-se muito no feitiço para justificar o sucesso do outro, mano. Porque o que tu estava a dizer, pô, Gabriel, o teu caso é um caso do milhão, mano. Você tem tudo para dar errado na tua vida, mano. E não para justificar como é que você chega. Eu disse, você tem tudo para dar errado na tua vida. Você tem tudo para essa hora, para ir a pedir esmola. Você já estaria morto a essa altura, bro. Tá sabendo? E não, tipo, quando tu chegas ao nível que chegaste, saindo de onde chegaste, bro, a justificação é isso, mano. Como é que eu que tenho uma vida melhor, tenho um comércio melhor, não passei mal, não tive que sair de uma polícia para vir para aqui? Como é que eu tenho uma vida? Como é que eu não tenho a vida do preto do chão? Como é que eu não tenho uma arranjé? Estás a entender? Então é isso. Mas tem um lema que eu aprendi que é muito simples, meu irmão, que é assim. É bom estar na fila do pão, na padaria, na confusão, até descobrirem que és dono da padaria. Estás a entender? Então, esse é o modelo. Que às vezes na confusão nós temos que estar, porque as pessoas é assim, as pessoas quando estão numa confusão, não gostam de ver, tipo, tu estás de lado da situação. Pensam logo mal de ti, quer se gastar armado em fino, quer se gastar armado em X, estás entendendo? Então tu tens que ter sempre uma posição que as pessoas não saibam que no final de tudo tu é que és dono das tuas cenas, que és dono desse investimento, que és dono disso, entendendo? E que é muito complicado. Então esse é o ditado que ultimamente eu vou usando para a minha vida. Foi bom, entramos em bifes. Mandei direcionado para ele, os fãs que estão aí, fã que não gostou, ok, fã que gostou, ok, tá vendo, né? Porque, preto show, tá vendo bife, não sei o que, amiga, estou a vender o meu game. Diga uma coisa, se ela estou a vender o meu game, estou a fazer o meu work. Se ela respondesse com bife, tu vais voltar a responder? Eu vou te falar, eu estou num level, o que é que acontece? E eu vou dizer uma cena, e eu só, não, só vou dizer uma cena, não vou responder por um motivo muito simples. Porque chegou um leva que eu tenho marcas grandes associadas. Marcas grandes associadas. E chegou. E são marcas que já me meteram a um ponto. Dei muito tempo nessa situação. Estás a entender? Dei muito tempo. E nós estamos a falar marcas aqui que envolvem... Aliás, vocês sabem, não estamos a falar marca de 3, 2, 5, 5, 5, 5, 5. Há uma grande responsabilidade associada a isso. Então, há cenas que uma marca que te paga 40, 50 milhões anual. Há cenas que a marca não vomita. Os números não, por favor. Não, não estou a falar de números. Os números não. Você está a falar salários de PCA. Vamos avançar. O objetivo aqui é a responsabilidade. Estás entendendo? Então, chegaram um tempo preto, eu acho que não tens que responder. Vamos responder com trabalho. E já respondeste, já falaste o que tu tinhas dentro do que tinhas que falar. Estás entendendo? Agora vamos workar. Os meus seguidores estão aí de pé. Quem gosta de mim vai continuar a gostar. E a minha luta nesse momento da pandemia é levar comida a quem precisa e continuar a workar. E o que é que no final de tudo, daqui mais um tempo, tempo lá frente vai falar a posição de cada um no game. Ok, exato. Então responder com trabalho e esquecer essa cena e vamos amassar, né? E trabalho, o tempo é... trabalho, silêncio, deixa sucesso, fazer barulho. Exato. É ali à frente, e eu peguei. E tá a rolar uns vídeos com o Preto Show, com os futuristas, estão a fazer a cena, para falar da cena, que vamos se meter, não sei o quê. E eu peguei, ainda repreendi, não sei, agora aguenta, postou um vídeo. E eu expliquei, eu não pedi nada a ninguém,
não dei toca a ninguém. Se calhar a manifestação dele é que vocês sabem que os coduristas, que são meus colegas, são people lá mesmo do Guerops. Yeah. E eles sentem isso na pele quando vem um gajo do nosso guerro e conseguiu atingir até um level dentro do game. Como é que é a luta para poder tirar esse Wii do game? Yeah. Eu peguei, chamei a atenção. Eu sou contra a violência, essas atitudes não são boas de entrar nessa cena de violência. Então, niga, corta essa cena e vamos bombar de uma outra forma. E estamos aqui a caminhar. E eu vou dizer uma cena. Kendas, se eu tivesse que pegar e dizer assim, Kendas, porra, niga, estou arrependido por ter respondido e cenas parecidas. Estás entendendo? Eu não estou arrependido. Eu tinha que falar aquilo que eu estava sentindo. Se bem que há coisas, né? Como as pessoas estão aí a escrever que não tinha que envolver família, tudo. Existe uma cena, mesmo o preto show mais velho, eu estou ciente que quando eu me meter em bifes ou me meter com uma criança, eu sei a merda que vai dar. Então, antes de eu me meter num sítio, tenho que estar preparado para no que vem. Bro, deixa eu só falar sobre esse aspecto, bro. Eu acho, bro. Uma coisa é, as pessoas têm que estar preparadas para as consequências do seu ato, bro. Você não pode me dizer, porra, esperar que eu vou te responder com porra. Eu vou te responder. Você não pode me espetar uma faca, esperar que eu vou te espetar uma faca, eu vou te dar um tiro, mano. Porque eu não posso correr o risco de você espetar uma faca. Tá vendo? Então, bro, eu percebo que não te arrependas e não acho que nem tu, nem o seu quatro pés devem se arrepender pelas vossas atitudes. Vocês são homens, são adultos, e acho que no fim do dia cada um falou aquilo que sente, aquilo que quis falar na hora que decidiu falar. Não, mas tem uma passagem aqui, tem uma passagem aqui que alguém escreveu, o Preto Show, disseste que o Adi não tinha que acudir e não sei o quê. Eu disse que sim, que naquela altura, se calhar, naquela altura o Preto Show não estava num posicionamento e que era normal, se calhar, resolvemos já a cena lá nas lutas, porque eu acho que o homem, às vezes, para se entender, tem que se entender assim, estás a ver? Tem que se respeitar. Yeah, às vezes tem que pegar e se entender assim. Mas, hoje, um gajo está num posicionamento e com essa crise que o país está, e um gajo está com a vida estabilizada, ainda se dá luxos mesmo assim, niga, chega um level que um gajo tem que pegar e pausar, está vendo? Eu usei uns termos que não era necessário usar termos e várias coisas. Estás a entender? Mas assim, às vezes as pessoas quando tocam dizem, pá, esse gajo faz feitiço, esse gajo é invejoso, mas às vezes temos que ir para outra escala. E quem está a entender ao contrário, está a entender? É um apreciador que quer apreciar a música. Eu não fiz música para apreciador. Eu não fiz música para você sentar aqui ainda, assim, apreciar. Se tu apreciares, ok. Se não apreciares, eu fiz música direcionada. Estás a entender? Então, isso... A minha preocupação com isso, que as pessoas vão pegar, vão escrever a mim. Eu estou a caminhar. Porque o mesmo people que está aqui a escrever, o mesmo people que amanhã também vai te dar props. E que depois da manhã também vai te envenenar. É normal. São internautas que vão escrevendo. E quem tem possibilidade? Quem tem possibilidade está aqui. Quem não tem possibilidade não consegue estar no live. Até essa hora está a escrever. Então, esses people que eu tenho que me preocupar em dar power e em poder ajudar. Right. Bro, olha, nós queríamos agradecer pela tua presença aqui, por teres a franqueza de estares a falar, como falaste desse assunto, e tu sabes que tens as portas sempre abertas do Anormais, pela nossa relação antiga, desde antes disso tudo, e nós estamos também sempre aqui, deixamos aqui a porta aberta ao C4 Pedro para também estar aqui e dar a perspectiva dele, porque nós gostamos de ouvir o contraditório. E estamos juntos e estamos misturados, mas não sabemos se quer dizer alguma coisa antes de nos exprimir. Yeah, eu vou falar, Daniel. Eu, nesse momento, esse assunto para mim está encerrado. Falei o que tinha que falar, tirei o que tinha que tirar. Estás a entender? Tirei o que tinha que tirar. E uma coisa que umas pessoas vão lá, preto show cantas boa, uma pessoa lá, preto show cantas à toa. Niga, é normal. Eu não gosto também de todos os cantores. Não gosto de todo mundo. E as pessoas não têm que ser obrigadas a me gostar. É normal que as pessoas pegam e vão deixar os seus comentários. Estás a entender? E tem pessoas, uma vez aconteceu uma cena, o Wick me deixava um comentário. E encontrei-me com ele. Ah, Preto Show, como é que é tudo em dia? E para a Cota, gosto muito de ti, whatever. E ele me disse, porra, Cota, gostaria que me seguisse no Instagram. Quando eu fui ver no Insta, estava bloqueado. Desbloqueei, vi todas as mensagens. Falei, você não é amiga que manda, cantas à toa, você não sei o que à toa. E nesse momento chegas, porque gosto de ti. As pessoas têm que ter duas coisas. Fora de você me gostar musicalmente. Você pode não gostar das minhas músicas, mas gosta de mim. Podes não gostar de mim, mas gostas da minha música. Então, antes de ter certa atitude, tens que refletir. Gosto da pessoa e da música, ou gosto da música ou da pessoa, ou não gosto da pessoa e da música. E eu sou uma pessoa
que se eu, dos anormais, não gosto das entrevistas nem da pessoa, eu não consumo, eu sou uma pessoa que não consumo nada que não gosto. E se você está aí no meu Insta a consumir, a dar props, e está aí no meu Insta a dividir a posição, às vezes como pessoa manda, às vezes como cantor manda, niga, eu acho que estás a perder teu tempo. Não me consome. Queres me consumir? Vais me consumir sempre. E as pessoas têm que ter em mente, cada vez que você pega e me consome e manda as tuas cenas, tu estás a perder muito timing na tua vida. Eu aprendi uma merda nos últimos tempos. Danilo, eu não perco um minuto para nada se não tem rentabilidade. Yeah. Eu às vezes pego no telefone, fico assim no Insta, porque estou a ver story, porque não tenho time. Eu estou aí a ver assim, o tempo que eu estou aí, 30 minutos, estou a perder guita. Eu tenho que reinventar qualquer coisa para poder ganhar algo na vida. E eu vou deixar uma dica muito simples. Fazer dinheiro em Angola não é difícil. Não é muito difícil. E vocês sabem. É só estar dedicado e não deixar o teu timing passar. Então, isso é um dos resultados da minha vida. Esse deal. Já houve esse deal. Esse deal, no final de tudo, deu audiência no que tinha que dar. Está aí a vir o meu programa. Estás entendendo? E vamos no mercado continuar a andar. Nós temos 18 províncias, Kendas. É muita gente. Não, não mano, que o nem... mercado, tu principalmente tens um mercado nosso, porque até tu falas francês, tens cabida, tu tens mais províncias que muitos angolanos têm. Mas, mano, Angola tu juntos. Não tens. Tu não tens em Angola 30% da população ligada à internet. Acredito que não. Não tens. Ligada então, à internet, tu tens 1,7 milhões então, de habitantes. Então, num país de 30 milhões. Isso é. Num país de 30 milhões, 7% ligado à internet, vais ficar deprimido, vais te abalar por isso. Não tens que te abalar. São 18 províncias, ainda tem muito e muito deal. E para já vou tirar um vídeo para estrear todos já. Esse final de semana vai sair um vídeo novo meu. Que vou tirar um vídeo novo meu no ar. Vou tirar muitas novidades. Então, eu estou aqui, nega. E o Guerops, eu tenho a certeza que já é. Estão comigo, gajos motivadores e gajos que querem vencer na vida estão comigo e vão estar sempre a dar aquela props, que são gajos que olham para mim e olham com brilho, olham para mim e olham para o resto, niga, sim senhora. Então é esse niga que eu tenho que prestar atenção. Agora o Wiki está comigo no club, está no Twitter, está a escrever, estou pouco me importando, porque a vida vai avançar. Tamo juntos, bro. Tamo juntos. Bro, tamo juntos, tamo juntos, tamo junto, tamo. Epa, tamo junto, nega. One love. One. Família boa. Vamos pra diga. Deixa eu falar uma vez. Eu vou falar uma. As a rapper. Yes, I'm gonna say. Eu sinto bom aqui na banda, bro. Os beefs sendo muito bem. Assim, a people que tá tipo, preto show foi muito mal divulgado, não sei o que, foi muito baixo. Mano, o beef foi muito escuro. Bicho com mambo escuro. Sabe por que o Drake encontrou o último som dele, né? O último bicho dele com o Bocha Tico. Porque a mambo se escuro. O bicho com mambo se escuro. Não, mas é cultural. Tu estás num país que a cultura é diferente. Mano, fuck a cultura. Fuck that. If it's beef, it's big. Shit, what are you talking about? Olha, eu acho que eu estou falando, mano. Eu não procurei, eu não entendi um bicho, mano. Mas eu não li assim que a graça, se eu tivesse dando um bicho, eu ia falar do pai, da mãe, do irmão que era de cadeira, de roda, e da mãe, da mãe, eu ia falar de todos os mambo, bro. Just as I'm savage, like that, you gotta hit him where he hurts. Mas se der virado, eu tenho pra sentir pena, mano. Ou fica de sara. O mambo bicho, acho que eu tenho muito bicho. Não, mas like o dono, mano. A industry needs that, a indústria precisa desse maluco. Agora o mambo tá de sara, o mambo tá pipocado, agora o rapper tá vendo, não querendo lançar. Olha o mambo fish, sabe? Keep the shit going, as células estão vivas. Bro, não tem como mandar muito. Não, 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 não,
quando se trata de beef, here's the rules. There are no rules. Exactly. Quando se trata de beef, here are the rules. Uma sheet of paper, está bem blank, está bem. There are no rules. Yeah, yeah, yeah. Mas já, a cena está fixe. Essa cena vai bater uma hora, vamos sair, vamos voltar a entrar. Calma aí.